Sabia que na China praticamente tudo é pré-pago antecipadamente? Se você não sabe e quer saber mais, não deixe aí de conferir esse vídeo. Para quem não me conhece, eu sou o Klaus, conhecido como Mr. China, trabalho com importações desde 2001 e auxiliamos aí empresas a importarem da China também. Se você tem aí qualquer demanda sobre importação, é só deixar uma mensagem aqui para mim ou seguir aí nas nossas outras redes sociais também, beleza? Pessoal, uns dias atrás eu coloquei aí no meu Insta algumas considerações características aí que existem na China e eu gostaria aqui de mostrar, né, na verdade falar para vocês aqui um pouco mais de como que é o sistema aqui com relação ao pagamento de contas. Hoje aqui na China praticamente eu estou aqui num apartamento na cidade de Yiwu e eu até hoje não recebi nenhuma conta aqui. Nesse apartamento que eu estou aqui fazem praticamente aí 4 meses, tá? E como que isso é possível? Tudo digital, tá? Primeiro, uma forma aí até de explicar um pouco mais: aluguel, condomínio, conta de telefone celular, conta de luz, conta de água, conta de gás, tudo é pago antecipadamente. Aluguel você paga o ano inteiro, condomínio você paga o ano inteiro, luz você paga aí feito vários carregamentos, tá? Antes aí de você utilizar. Se você não utiliza, corta aí, mas você pode deixar inclusive um débito automático dentro da sua conta também. Telefone celular você também carrega, tá? Vai carregando. Internet de casa, plano anual, você paga o ano, tá? E eu vou ser sincero para vocês, tá? Na verdade, a melhor coisa que tem, porque todo mês chegar aquela conta, a conta não chega, o papel não chega e tudo mais, e você esquece de pagar e vira aquela confusão danada, não é nem porque você está sem dinheiro, mas é porque você realmente esqueceu, é tanta conta na cabeça, confusão, problema e tal, acaba esquecendo, corta uma luz aí. Então, para mim, na minha opinião, melhor coisa que tem, gente. E outra, a facilidade, o negócio de não ter papel, isso é bom demais. Como que funciona aí? Lógico, aluguel, você faz um contrato, paga direto na conta aí da proprietária. E as demais contas você tem aí dentro do seu próprio Alipay, que é um aplicativo que se usa na China aí, você faz os pagamentos através do seu número do celular, que você linka aí com a sua conta de luz, por exemplo, tá? Então, na hora que você faz esse pagamento aí por seu código aí, você, conta de luz, por exemplo, você vai gastando e vai recarregando conforme a demanda, inclusive ele te notifica quando o valor aí está baixo, tá? Isso aí, vou dizer para vocês, imagina uma empresa aqui na China, não porque é do governo, todas essas estatais aí, vamos dizer, mas imagina no Brasil, essas empresas aí que têm inclusive ações na bolsa, se começam a receber aí receitas antecipadas, como que isso mudaria aí até o resultado dessas empresas? É claro que quando você dá o crédito aí, você está falando que as pessoas têm que ter o dinheiro antes, né, de chegar à conta. E no Brasil isso não é uma realidade para a maioria da população. Não que na China não existam pessoas que têm dificuldade para fazer esses pagamentos, é claro que tem. Mas a conta de luz, por exemplo, você pode carregar ela diariamente se você quiser. Você pode colocar lá 5 contos por dia que você usa, gasta e tá lá os 5 contos, tá? Utilizando todo dia, que se você lembrar de colocar todo dia, né? Ou seja, você não precisa aí, ah, vou carregar 200 de uma vez, 300 de uma vez para você usar durante o mês, né? E eu acredito que isso aí, para a população, isso aí já vem de forma cultural, tá? Então, para você adequar uma população a isso aí tem um processo, não é nada de um lado para o outro. É lógico que no passado tinha também conta e tudo mais, tá? Então, essa aí é uma questão importante dentro da cultura, né? Cartões de crédito aqui na China existem? Existem, mas normalmente o crédito está atrelado aí a quanto que a pessoa tem dinheiro na conta. Esse sistema aí de cartão de crédito, igual no Brasil, de dar o crédito sem a pessoa ter o valor, isso aí é praticamente Brasil que faz essa forma aí de alavancagem, vamos dizer assim, de crédito, né? Na China, praticamente tudo é pago à vista,
tá? As pessoas utilizam aí seus WeChat, os seus Alipays. Isso tem uma vantagem também, que ninguém gasta aquilo que não tem, né? Então a economia, ela é muito mais, vamos dizer assim, real, né, do que efetivamente uma nuvem que existe aí. Ah, mas na China deu agora esse problema aí da construtora, que deu a crise no mercado imobiliário. Olha, vou falar para vocês, país que não tem grandes empresas aí, que tem problemas, inclusive no Brasil está cheio aí de grandes empresas. Vide aí, por exemplo, problemas como no varejo mesmo, as empresas Riachuelo, Marisa, todas com dificuldades. A partir do momento que, se uma empresa dessas quebrar, ela afeta aí o mercado inteiro, porque ela deixou aí de, né, pagar os seus compromissos. Realmente ela pode afetar sim o mercado. Mas isso, a meu ver, é mais um caso de empresa que tem problema. Então, o país, ele pode depender do resultado daquela empresa, mas ele não é só dependente de uma empresa só, ainda mais a gente se falando aí com relação a você aí ter essa questão de uma empresa que quebrar aí, por exemplo, nesse mercado aí de construção civil, tá? Bom, com relação aos aplicativos também, na hora que você está falando aí com relação ao Alipay, ao WeChat, todos eles são multifunções. Além de ter o chat, voz, enviar mensagens para grupos e tudo mais, as funções que tem dentro dele, além de pagamento dessas contas aí que eu mencionei para vocês, além inclusive das bicicletas, que vocês veem aí todo dia passando aí, tem várias bicicletas para alugar, você faz o pagamento tudo por aplicativo. Ou seja, a onda digital, ela hoje, ela é infinitamente superior a, por exemplo, que o WhatsApp faz no Brasil. Ainda é muito, muito, muito distante de uma realidade aí que você tem do WeChat e do Alipay, por exemplo, aí na China. Você consegue comprar tickets aéreos através das plataformas. Por quê? O WeChat, por exemplo, dentro dele, dentro do Alipay, tem vários mini programas, o qual você consegue fazer aí praticamente todas as funções que você precisa no seu dia a dia, tá? Então, muitas vezes você precisa de entrar em outros aplicativos, por exemplo, para fazer algo. Na China, não. Na China, praticamente você encontra os mini aplicativos dentro dessas plataformas que você tem aí, de WeChat, de Alipay, beleza? Então, essa facilidade que existe aí dentro desses aplicativos facilita muito, e cá para nós agiliza demais. Imagina, ah, eu tenho que agora entrar no aplicativo daquele negócio para eu ver isso. Dentro da China, você tem praticamente dois programas que fazem praticamente tudo: consulta médica, ticket aéreo, reserva de hotéis, pagamentos, transferências para pessoas. Isso, gente, com esses aplicativos você faz praticamente tudo, beleza? Se você não sabia disso aí, me fala aqui, se você tem aí alguma dúvida, inclusive, de como que usa aí esses aplicativos. E outro, você também pode brincar com esses aplicativos aí. Lembrando que o WeChat, normalmente, ele pede uma outra pessoa para te autorizar. Ou o Alipay, você pode puxar ele aí também. Hoje, na China, você consegue, inclusive, colocar cartões de crédito internacionais para você fazer pagamentos aqui com seu cartão de crédito, inclusive do Brasil aí também, beleza? Não precisa mais você ter uma conta na China para você gastar dinheiro aqui também, beleza? Se você gostou, não deixe aí de deixar o seu like, porque ajuda aqui. Se você tem qualquer dúvida aí também, ou comentário, deixa aqui abaixo, beleza? Tamo junto e até a próxima.